atenção, senhoras e senhores! O espetáculo vai começar, meninos e meninas! Meu nome é Monsieur Royale e é com imenso prazer que levamos até vocês a Mostra Circense Virtual do Circo de Todo Mundo! Viva! O circo chegou! Esse ano estamos experimentando uma nova forma de fazer essa mostra de forma virtual, mas que também é muito real, porque aqui estamos e precisamos estar distantes para nos proteger, para nos cuidar desta terrível pandemia que assola o mundo. Temos que nos cuidar em primeiro lugar. Mas essa distância não nos desanimou de continuar dando as aulas, de fazer a mostra, de produzir este vídeo para vocês, porque é muito importante apresentar, também faz parte do fazer e do aprendizado artístico. Sim, é tão importante, tão bom apresentar. E dessa maneira, o circo, a alegria e a diversão continuaram vivos em nosso coração. Portanto, peguem seus assentos, e preparem-se, porque o espetáculo já vai começar! Divirtam-se! Olá, pessoal! Sejam bem-vindos ao Circo de Todo Mundo! O nosso espetáculo já vai começar! Cultivemos o riso! Cultivemos o riso contra as armas que destroem a vida. O riso que resiste ao ódio e à fome e às injustiças do mundo. Mas não um riso que discrimina o outro pela sua cor, religião, etnia, gostos e costumes. Cultivemos o riso para celebrar nossas diferenças. O riso que seja como a própria vida é múltiplo, diverso, generoso. Enquanto rirmos, estaremos em paz. O riso que resiste ao ódio. Elefante toca a trombeta de sua tromba. O urso espreguiça a preguiça com seu urro. O menino não cabe em si. Explode, explode de alegria. Ele pula da cama, escancara a porta da sala, enfrenta o frio matinal de pijama e pés descalços e grita. Grita mais alto que o leão, que o galo, que o urso ou o elefante. Grita de braços abertos para o sol curioso e vermelho que hoje até nasceu mais cedo. Viva! O circo chegou! O circo teve vários berços. E um deles foi a China, onde o bebê circo nasceu e saiu engateando e aprendeu a voar e a se equilibrar. Nasciam aí os famosos grupos de acrobatas chineses. 200 anos antes de Cristo, esses fantásticos artistas já desafiavam a lei da gravidade com seus números e ensaiavam as primeiras acrobacias. Eram números que imitavam o desenrolar de uma batalha. Depois vieram os festivais e eles foram incrementando esses números, foram surgindo novidades como o equilíbrio sobre a corda bamba ou sobre as mãos. E o circo foi se espalhando o mundo afora. Eu, Imperatriz Maria Luísa, agora chamo o Imperador Luiz Felipe. Eu, Imperador Luiz
Luiz Felipe, anuncio que a partir de hoje as Forças Armadas da China irão ter que fazer uma apresentação artística para mim. Pode começar. Nos primeiros anos depois de Cristo, começou a aparecer um espetáculo circense bem legal. A exibição de marinheiros acrobatas. Quando estavam parados nos portos, eles transformavam seus navios em palco e faziam seus números aéreos para alegrar o povo e conseguir uma renda extra. Você não acha que o mastro de um navio se parece bastante com o mastro do circo? Se eu fosse marinheiro. Se marinheiro seria doce meu lar, não só o Rio de Janeiro, a imensidão e o mar, leste, oeste, norte e sul, onde um homem se situa quando o sol sobre o azul, ou quando no mar a lua, não buscaria conforto.
1768, o inglês Philip Astley construiu um anfiteatro aberto, mesclando números acrobáticos em cavalos, com artistas saltimbancos, malabaristas equilibristas das feiras populares, mesclando com elementos militares também. Foi ele quem criou o picadeiro circular de 13 metros de circunferência, pois ele descobriu que isso facilitava as manobras acrobáticas nos cavalos. Seus espetáculos valorizavam a destreza e o perigo dos números, deixando a plateia em polvorosa em estado de tensão. É aí que surgem e aparecem no circo os palhaços, que entravam para mudar os aparelhos, para tampar um buraco de um número por outro e para quebrar um pouco daquela tensão na plateia, para fazer a pessoa rir e se divertir. O nome circo vem do latim circus, que quer dizer circunferência. E daí também que surge o poético nome de Circo de Cavalinhos. Antes dos grandes circos chegarem ao Brasil, pequenos circos de pau a pique e vários artistas circenses saltimbancos já se apresentavam em espaços públicos. O primeiro grande circo a chegar ao Brasil foi o Circo Bragassi.
O teatro também encontrou muito espaço nos circos brasileiros. Grupos de teatros mambembe apresentavam melodramas no circo. Grandes palhaços como Benjamin de Oliveira e Piolin apresentavam peças cômicas ou dramalhões no circo, como era chamado na época de circo-teatro. Misteriosa, fabulosa, Melissa do Circo de Todo Mundo. Hoje eu vou fazer uma mágica para vocês com esse pedaço de pau. Vamos lá. Um, dois, três. Como vocês podem ver, eu estou com uma corda com dois nós. Assim que meu assistente colocar o pano, os nós vão desaparecer. Tcharam! Agora, a próxima mágica será o lápis molenga. Como vocês podem ver, ele está duro. Assim que eu balançar, ele vai ficar molinho. Por hoje é só. Aqui tem dois nós. Tá vendo que tá tudo amarrado. Eu vou tentar fazer esses nós desaparecerem, né? Então vamos lá. Primeiro você tem que enrolar os nós na mão. Aí depois você diga as palavras mágicas. Abracadabra, alakazam, zinsalabim, desapareça esses nós pra mim. Aí vai, você vai desenrolando, não tem nenhum nó. Aí ó, fácil, fácil. Nenhum nó. Então gente, eu estou aqui com um copo com um líquido e o outro copo com outro líquido. Então, gente, eu vou fazer o líquido desse copo desaparecer e vir para esse copo. Querem ver? Então, vamos lá. Tcharam! Está aqui o líquido do copo e aqui está vazio. E hoje estamos aqui para fazer a mágica dos copos mágicos. E aqui dentro deste copo temos um líquido. Arthur, de onde que veio esse líquido? Das fadas. Isso mesmo, do reino das fadas. Portanto, pessoal, quando colocar este copo dentro do outro, o líquido que está aqui irá sumir magicamente. Então vamos lá, pessoal? Vamos lá. Oh, e o líquido sumiu! Ó, oh, sequinho. Tem nada dentro. E aqui temos uma caixa de fósforo. Como podem ver, com fósforos dentro. E eu vou fazer uma simples transformação. Fechamos a caixa e falamos as palavras mágicas. Abracadabra, sim, salabrim, transforma esses fósforos para mim. E apareceu um lenço. E agora faremos a outra transformação. Colocaremos o lenço de volta e falamos as seguintes palavras mágicas. Abracadabra, sim, salabrim, transforma esse lenço pra mim. E apareceu os fósforos. Então, gente, eu vou fazer esse copo ficar equilibrado nessa carta. Thank you.
Vacina. E tem piriri, tem lombriga, tem ameba, só a bailarina que não tem. E não tem coceira, berruga, nem frieira, nem falta de maneira ela não tem. Futucando bem, todo mundo tem piolho ou tem cheiro de criolina. Todo mundo tem um irmão meio zarolho, só a bailarina que não tem. Nem unha encardida, nem dente com comida, nem casca de ferida ela não tem. Não livra ninguém, todo mundo tem remela quando acorda às 6 da matina. Teve escarlatina ou tem febre amarela, só a bailarina que não tem. Medo de subir, gente, medo de cair, gente, medo de vertigem, quem não tem? Confessando bem, todo mundo faz pecado logo assim que a missa termina. Todo mundo tem um primeiro namorado, só a bailarina que não tem. Sujo atrás da orelha, bigode de groselha, calcinha um pouco velha, ela não tem. O padre também pode até ficar vermelho se o vento levanta a batina. Reparando bem, todo mundo tem pentelho, só Oi, pessoal, a bailarina. Meu nome é Ulé Batista, me pediram para fazer um vídeo rápido e curto para falar da minha trajetória no Circo de Todo Mundo, né? Só que são 22 anos de história, então é 22 anos porque ainda me sinto parte do Circo de Todo Mundo. No ano de 1999, quando eu tinha 14 anos, uma prima minha, a Tânia Mara, me apresentou o circo e o primeiro dia que eu cheguei no circo eu achei a coisa mais impressionante do mundo e tive a certeza que era aquilo que eu queria para o resto da minha vida, né? Eu trabalhava numa fábrica de pão de queijo, vendia jornal e trabalhava no abatedor de frango, juntava ferro velho junto com minha tia. E ao decorrer do tempo, fazendo as oficinas, eu pude ser monitor no Circo de Todo Mundo e receber por isso. Com isso eu pude deixar esses trabalhos, me dedicar ao circo e estudar. Era uma coisa que eu não fazia. Sempre fui um sonhador, né? Mesmo antes de entrar para o circo. E o circo eu senti e vi que era uma ferramenta para que eu pudesse fazer meus sonhos virar realidade. E tudo que eu propus a fazer no circo, tudo que eu sonhei, eu consegui realizar, eu consegui concretizar, né? No circo fizemos diversas formações, desenvolvimento pessoal, desenvolvimento humano, de protagonismo, empreendedorismo, e tudo isso não só fez, como faz uma diferença muito grande até hoje na minha vida. Conheci minha esposa no Circo de Todo Mundo. Atualmente sou professor de acrobacia e parada de mão, estudo administração de empresas e sempre soube, e acredito até hoje quando eu converso com algumas pessoas, que o Circo de Todo Mundo foi a escola mais completa que existiu.
porque eu tive a oportunidade de viajar para vários países e sempre eu fui um diferencial. Sempre alguma coisa que eu aprendi no Circo de Todo Mundo foi um diferencial muito grande nas atuações. A coisa mais importante que o ser humano tem é a gratidão. E eu serei eternamente grato pela Eneide, porque eu não vi só a minha vida sendo transformada, eu vi diversas outras vidas sendo transformadas, né? E o que seria de mim se não fosse o Circo de Todo Mundo? O que seria de nós se não fosse a Eneide, que não tivesse tido a ideia de criar, tivesse tido a ideia de pensar nas outras pessoas? Então, é um diferencial. Tem coisas que até hoje faz sentido que a Eneide me falava há 20 anos atrás, hoje está fazendo sentido. Então, um muito obrigado, Maria Eneide Teixeira. Tenho uma gratidão, um carinho, um amor muito grande por você. E isso é o que eu carrego para o resto da minha vida. O circo infinito do mundo um dia vai ser desarmado. Mas outros circos virão com o palhaço brincalhão. Os acrobatas desafiando a gravidade. Os trapezistas a voar nas muitas voltas do tempo circular. O circo vai embora, mas deixa um brilho contente na cara de toda a gente. E nós vamos ficando por aqui. Mas o circo nunca acabará enquanto o sorriso existir no rosto de uma criança. Agradecemos a todos e todas que participaram dessa mostra, seus familiares, a equipe do Circo de Todo Mundo, a nossa querida Maria Eneide Teixeira, que mantém a chama do circo acesa em nossos corações. Nós vamos ficando por aqui, mas com a certeza de que muito em breve voltaremos a nos encontrar, voltaremos a aprender circo, voltaremos a apresentar e a fazer essa maravilhosa arte, que é a arte circense. Até lá! Olha mais para mim, dentro de meu sentimento e tudo de mim, seja meu lar. Uma canção, um carinho, uma frase de paz. Te acorda é a dançar um momento, a roda que vai embalando o amor. Canta um refrão, mostra um sorriso. Canta um refrão, mostra que quer viver. Mostra.
será que ela é moça? Será que ela é triste? Será que é o contrário? Será que é pintura o rosto da atriz? Se ela dança no sétimo céu, se ela acredita que é outro país, e se ela só decora o seu? Virar um aguardente para nós e uma função. Rezar, os pinços de repente na mente, na frente do telão. Mais um dia, mais uma cidade pra se apaixonar, querer casar, pedir a mão, saltar, sair, partir perto do povo despertar. Subir como um furtivo amante antes do dia clarear, apagar as pistas de que um dia ali já foi feliz, criar raiz e se arrancar, hora de ir embora quando o corpo quer ficar, toda alma de artista quer partir. Arte de deixar algum lugar quando não se tem pra onde ir. Chegar, sorrir, mentir, feito um mascate quando desce na estação. Parar, ouvir, sentir, que tate, que bate o coração. Mais um dia, mais uma cidade para enlouquecer. O bem querer, o turbilhão. Bocas, quantas bocas a cidade vai abrir. Alma de artista se entregar, palmas pro artista confundir, pernas pro artista tropeçar, voar, fugir como o rei dos ciganos quando junta os pobres seus. Chorar, ganhar, e como mais pobre dos pobres, dos plebeus. E deixando a pele em cada palco e não olhar pra trás, e nem jamais dizer.